Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dai-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Abençoe-me, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade. Em nome de todos, do primeiro ao último homem, que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações e os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Venha a divina vontade reinar no meio de nós. Livro do Céu, capítulo, volume 1, capítulo 40. Impressões de Luísa, depois de ter contemplado a glória dos anjos e santos no céu. Às vezes, transportando-me com ele, levava-me ao paraíso. E ali, escutava os cânticos dos bem-aventurados. Via a divindade, os diversos coros dos anjos, as ordens dos santos, todos imersos, absorvidos, identificados na divindade de Deus. Parecia-me que em torno do trono havia muitas luzes, como se fosse mais que sóis resplandecentes. E a claras notas, estas luzes detonavam todas as virtudes e atributos de Deus. Os bem-aventurados, refletidos em uma dessas luzes, ficavam arrebatados, mas não chegavam a penetrar toda a imensidão daquela luz, de modo que passavam a uma segunda luz, sem compreender a fundo a primeira. Assim, os bem-aventurados no céu não podem compreender perfeitamente a Deus, porque é tanta imensidão, a grandeza, a santidade de Deus, que mente criada não pode compreender. Um ser incriado. Agora, os bem-aventurados, refletidos nessas luzes, parecia-me que vinham participar nas virtudes dessas luzes,
Dessa forma, a alma no céu se assemelha a Deus, com essa diferença, que Deus é aquele sol grandíssimo e a alma é um pequeno sol. Mas quem pode dizer tudo o que nessa beata morada se compreende? Enquanto a alma se encontra nessa prisão do corpo, é impossível, enquanto na mente se escuta algo, os lábios não encontram palavras para poder explicar-se. Me parece como uma criança que começa a balbuciar que gostaria de dizer tantas e tantas coisas, mas afinal parece que ela não sabe dizer uma palavra clara. Por isso, vou direto ao assunto. Só direi que às vezes, enquanto me encontrava naquela bem-aventurada pátria, passeava junto com Jesus, no meio dos coros dos anjos e dos santos. E como eu era a nova esposa, todos os bem-aventurados se uniam conosco para participar das alegrias de nosso matrimônio. Me parecia que esqueciam seus contentamentos para cuidar dos nossos. E Jesus me mostrava os santos, dizendo: vejam esta alma, é um triunfo do meu amor. Meu amor, tudo superou nela. Outras vezes me fazia ficar no lugar que me tocava e me dizia: este é teu lugar, ninguém pode te tirar. E às vezes eu chegava a acreditar que não devia voltar mais à terra. Mas, em um simples instante, me encontrava fechado no muro deste corpo. Aqui nessa meditação, a Luísa, ela fala que, às vezes, transportando-me com ele, né? Que ela fala de transportar com o nosso Senhor, né? Jesus, né? Que nosso Senhor levava ela ao paraíso, né? E ali, ela fala que escutava os cânticos dos bem-aventurados, né? Que via a divindade, os diversos coros dos anjos, né? As ordens dos santos, todos imersos, né? Absorvidos e identificados na divindade de Deus. Ela fala que parecia, né, que em torno do trono havia muitas luzes, né? Como se fossem mais que sóis resplandecentes. E há claras notas. E ela fala que essas luzes detonavam todas as virtudes e atributos de Deus. E ela fala também que os bem-aventurados, refletidos, né, em uma dessas luzes, ficavam arrebatados, mas não chegavam a penetrar toda a imensidão daquela luz. É, que ela fala que de modo que passavam uma segunda luz sem compreender a fundo a primeira. Ela fala também que, assim, né, os bem-aventurados no céu não podem compreender perfeitamente a Deus, porque é tanta imensidão, a grandeza, a santidade de Deus, que mente criada não podia compreender um ser incriado. Aí ela fala também que os bem-aventurados, refletidos nessa luz, pareciam que vinham participar nas virtudes dessas luzes. Até que dessa forma a alma no céu se assemelha a Deus. E com essa diferença, que Deus é aquele sol, né? Que ela fala que Deus é aquele sol grandíssimo, né? E a alma é um pequeno sol. Mas que também, ela fala que também, né, pode dizer tudo, né? Ela pergunta aqui, né? Mas quem pode dizer tudo o que nessa beata morada se compreende? Ela fala que enquanto a alma se encontra nessa prisão do corpo, é impossível, né? Impossível enquanto
na mente se escuta algo, né? Que os lábios não se encontram palavras para poder explicar. Ela fala que me parece como uma criança que começa a balbuciar, né? Que ela gostaria de dizer tantas e tantas coisas, né? Que ela gostaria de dizer, né? Tantas e tantas coisas. Mas afinal, né, parece que ela não sabe dizer uma palavra clara, né? E ela fala, por isso que ela vai, ela fala, né, que por isso vou direto ao assunto, né? Que ela vai direto ao assunto. Que ela fala que só direi que às vezes, enquanto ela se encontrava naquela bem-aventurada pátria, ela passeava junto com Jesus, nosso Senhor, né? No meio dos corpos dos anjos e dos santos. E como ela era nova esposa, né? Nasceu, né? Aquela nova esposa, né? Ela passa a nova esposa, né? Que todos os bem-aventurados, né, se uniam, né, conosco. Ela fala, se uniu conosco, né? Se uniu com ela, né? Que nós, né, se uniu conosco, né? Para participar das alegrias de nosso matrimônio, né? Deus, de nosso Senhor, né? Que todos se uniam, né? Uniam com ela, né? Com nosso Senhor, né? Para participar das alegrias, né? Do matrimônio, né? Do matrimônio dela com nosso Senhor, né? E ela fala também que parecia, que minha fala, né? Que me parecia, né, que esqueciam seus contentamentos, né? Que esqueciam seus contentamentos para cuidar. Esqueciam dos seus contentamentos, né, para cuidar dos nossos, né, e Jesus, né, eles que para cuidar dos nossos, né, para cuidar dos contentamentos deles, né. E Jesus, né, nosso Senhor, né, mostrava aos santos, né, dizendo para os santos, né, vejam esta alma, é o triunfo do meu amor superou nela, né? É que nosso Senhor fala para os anjos, né? Mostra para os anjos. Aí é que ela fala, outras vezes me fazia ficar no lugar que me tocava e me dizia, né? Nosso Senhor dizia para ela, né? Este é teu lugar, ninguém pode te tirar. Aí ela fala que ela fala também, a Luísa, né? Que às vezes, ela fala, às vezes eu chegava a acreditar que não devia voltar mais à terra. Às vezes chegava a acreditar, né, que não devia voltar mais à terra, né? Mas ela fala, né, que mais em um simples instante me encontrava fechada no muro deste corpo, né? Que ela falava, né? Para quem entendi, nessa meditação. Amém, fique.